filha. Mãe, será que me devia fazer o favor? Deixa, filha. Queria me comprasse o telemóvel novo. Porquê? Tu já não funciona. Já não funciona, não é muito bem. Só acho que a mãe agora não pode comprar um telemóvel novo. Que então não pode chegar mais os animais? Beatriz, e na sua mãe e os teus colegas? Quer me dizer que esteja no lugar do pai? Beatriz, vai já para o quarto, ou sais lá quando te chamar para o almoço. Fazes aqui? Pai? Pai é o que é? Mas... Mas deves pensar que eu sou algum bus papão. O que é que manda o seu olho? Era para estar a trabalhar. Yeah.